Olá, jogadores, jogadoras e jogadorezinhos! Aqui quem fala é o player Rafael Guarapa e vamos aprender a como jogar Tibia, isso mesmo. Primeiro, vamos aprender a se movimentar. Pelas setas, você pode andar para a direita, esquerda, para cima e para baixo. Existe outra seta no teclado? Existe. Essa seta você vai encontrar no 8, no 2, no 4 e no 6, que é o teclado numérico. Se você desativar o Numlock, você desativa ele e você pode andar além de andar para a direita, esquerda, para baixo e para cima, que a seta já faz, você pode ir na diagonal. Olha que legal. Isso é legal para você treinar a mecânica do Tibia, pois existem lugares que é mais difícil de passar, que às vezes você andando em linha reta, você não consegue passar. Beleza? Esse aqui é o começo. E aqui você já pode treinar a mecânica de andar no diagonal, para baixo, ó, para cima. E depois que você treinar isso, já tiver apto a essa parte, você pode também tentar utilizar o mouse. Com o mouse que vocês estão vendo aqui na minha tela, você pode clicar em qualquer parte aqui, ó. Você dá um clique, ó, e você anda também. Normalmente os tibianos aí preferem utilizar aí o teclado para se movimentar, algumas vezes para andar em lugares mais distantes, ele pode dar um clique aqui no mapa que tem direita. Então vamos falar um pouquinho dessa parte direita. Primeira coisa que você vê aqui é o mapa. Então temos aqui as direções, né? Norte, sul, leste e oeste, que é apresentado aqui. Aqui é para aproximar o mapa e para afastar. Beleza? Essa setinha para baixo e para cima, você pode ver o andar de baixo e o andar de cima. Caso você nunca tenha ido, se eu clicar aqui, por exemplo, ele vai mostrar tudo preto. Quando mostra tudo preto, quer dizer que é um local que você ainda não foi, mas que ele existe. Para cima também, ó, mesma coisa. Aqui é até onde que eu fui. Conforme que você vai andando, você vai revelando o mapa. Beleza? Então, o mapa aqui é bem tranquilo. Você também pode clicar no mapa e ele vai até ele. Vamos aprender mais detalhes com o tempo. O Tibia é um jogo muito complexo. Ele tem muitas coisas que você vai aprendendo ao longo de sua jornada. E para que você consiga progredir bem no Tibia, você vai aprendendo em partes. Não adianta você querer pegar tudo de uma vez, você vai achar que é difícil, mas vai. Ou você deve, se você é aquela pessoa que acha que o Tibia é um jogo simples, que não tem estratégia, mecânica, não é assim, é muita coisa mesmo, muito detalhe. Um detalhe aqui, por exemplo, se eu andar aqui, ó, andei onde tem pedra, ó, beleza. Existe, ó, locais que você anda aqui, como esse local que tem terra, que ele pode andar mais devagar. Então são esses pequenos detalhes que fazem parte do Tibia. É, algum lugar que você anda mais lento, outro você anda um pouco mais rápido, outros lugares, às vezes tem como passar, às vezes não tem como. Isso o jogador vai aprendendo com o tempo, beleza? Existe a mecânica, existe estratégias, existe várias classes, a gente vai rodar sobre todas elas e vai ser um guia completo para você. Continuando aqui essa parte direita, se vocês estão vendo, esse é um guia para... que não tem esses conhecimentos básicos, a gente vai tentar abordar nesse vídeo a maioria deles e seguir os primeiros passos aqui iniciais. Então, continuando aqui à direita, você tem os seus itens, que no começo você começa aí só com uma mochila que você guarda. Essa mochila, você pode acessar ela clicando. Uma coisa que eu vou falar é sobre as configurações. Aqui temos várias opções. Se você deixar a setinha sobre qualquer uma delas, ó, deixei a setinha, ele vai falar o que que é. Por exemplo, aqui, ó, é para sair, tá vendo? Ctrl Q sai, que ele te fala. Então, aqui ele te ajuda. Se você clicar aqui, vai acontecer o que? Vai abrir as opções. Então, tem as opções gerais de gráfico. Por exemplo, se você entrar em gráfico aqui, você pode colocar em tela cheia, né? Esse full screen. Em avançado, você pode ver o seu FPS. Você pode ajustar. Eu gosto de deixar aqui 60, o limite. É mais que isso, eu acho que não é necessário. Existe detalhes sobre isso, negócio de sincronização vertical, várias coisas. Então, padrão normalmente dos jogos, o ideal é 60. Aqui para baixo, ó,
Ele te mostra quantos, a oscilação dele, ó. Você vê que ele fica entre 59, chega a 60, às vezes passa um pouquinho. Então ele tá estável. Assim você pode saber no seu se está legal o FPS, como que tá. Aqui você vê, altera a iluminação, né, do ambiente. Normalmente é legal você deixar um pouquinho baixo, 25, 30, até porque quando fica escuro você usa tocha, é bem legal essa parte, beleza? Essa parte aqui, né? Se você tirar, ele pode melhorar aí o desempenho. Então, se você não tiver com um computador legal, um computador mais simples, um notebook ou um netbook, você desmarca essa opção. Caso o seu FPS esteja chegando a valores até 60, um valor legal, você pode deixar marcada essa opção. Beleza? Você pode clicar aqui OK e volta. Aqui temos as opções gerais. Essa opção é muito importante. Eu estou utilizando o controle clássico do Tibia, que eu acho melhor, e ele está marcado, beleza? Então eu vou explicar baseado nesse controle. Se fosse desmarcado, seria de outro jeito que você acessa os seus itens, que faz várias coisas. Esse aqui é o melhor jeito. Ouve aí a voz de quem está ensinando aqui. Caso não goste, só desmarcar, beleza? Mas o que eu vou explicar como que você clica, como tudo, como que você faz, é baseado nos controles clássicos, beleza? Aqui as outras opções você pode deixar marcado. Mais pra frente a gente vai abordar sobre ela. A gente precisa aprender mais do Tibia, inclusive os atalhos, beleza? Então já aqui já dá pra você começar. Já dá, você configurando isso, dando essa ajeitadinha, controles clássicos, você já pode começar. A sua mochila, você abre ela como? Botão direito. Ela vai abrir onde? Ela abre aqui pra baixo. Se você fechar aqui, ó, no xizinho, ó, fechei, ó. Fechei aqui, beleza. Observe, ó, que aqui vai abrir opções. Essa daqui é de configurações. Já essa daqui, ó, ele abre a batalha. Então, a batalha é quando tiver alguém aqui próximo, alguma criatura, ó, ele aparece aqui. Quando ela tá muito longe, ele não aparece aqui, beleza? Então, basicamente é isso, ó. Então, aqui você pode dar um clique e atacar as criaturas. É bem fácil. Ou você clica aqui mesmo. Mas eu estou explicando essa parte aqui direito que é muito importante. Aqui do lado, ó, temos as skills, ó. Aqui é legal você abrir que você vê a sua experiência, o seu level, que no começo começa baixo, mana, soul points, tudo isso a gente vai aprendendo. Importante a gente observar nosso level agora. Beleza. Temos mais opções aqui, que a gente vai aprendendo com o tempo. Aqui já dá para você ver que você pode fechar e abrir essas opções e deixar sempre elas, essas duas. Você vai clicar o botão direito na mochila, ó. Clicou o botão direito na mochila, ele vai abrir ela, né? Vai mostrar aqui embaixo. Observe que essas opções aqui podem ser alteradas. Se você clicar igual você arrasta no computador, ó, você pode mudar a ordem. Eu prefiro deixar a batalha aqui, que é muito importante. As skills eu posso deixar fechado aqui, eu posso diminuir um pouquinho para dar mais espaço. Aqui, se você observar, se deixar setinha, ó, você deixou ela aqui próxima, vai acontecer o quê, ó? Ó, vai aparecer essa opção para você expandir, ó, tá vendo? Então cada item que você tem, ele aparece aqui dentro. Então você pegou um item e vai aparecer dentro de um quadradinho. Às vezes tem itens que se acumula, como esse gold aqui que é ouro. Se você apertar Shift, agora vem os controles clássicos. Ó, você apertou Shift, o que que acontece? Aqui em você, ele vai falar o que que é. Você tem três, ó, três de ouro. Aqui do lado tem uma tocha, ó. Tá vendo? Apertar Shift, opa, olha lá, apareceu. Beleza. E ele fala o peso do item. Esse peso a gente vai aprender um pouquinho mais pra frente, beleza? E aqui temos uma corda. Esses itens podem ser usados? Pode. O gold, o ouro serve para quê? Para comprar coisas, né? Então basicamente é isso. A tocha, você pode equipar ela para iluminar lugares que estão escuros. E a corda, você, para que você usa uma corda? Você que tá preso, tá numa caverna, uma corda pode te ajudar a você sair dela. Basicamente é isso, beleza? Você apertou Shift, qualquer coisa aqui, ele vai te falar o que que é, ó. Tá vendo? É um cristal azul grande, tá vendo? Aqui no chão, né? Ele vai falar que é o terreno, pedra, areia, e é isso. Se vocês observaram quando comecei a explicar, aqui à direita apareceu uma seta.
Essa primeira parte é que a gente começa nesse local é para você aprender, e nesse vídeo eu abordei assim de uma forma geral sobre o básico e para você aprender. Então você já aprendeu esse movimentar, você pode andar. Uma coisa legal do Tibia é que você pode personalizar o seu personagem. Ah, outra coisinha legal. Por exemplo, se você está aqui nesse lado, você apertar a setinha para baixo, ele vai andar para baixo, beleza? Aqui ele anda para cima. Se você segurar o Ctrl, ele vai girar o corpo, mas ele não vai andar para baixo. Então você pode fazer o Ctrl para a esquerda, o Ctrl para a direita, o Ctrl para cima, para qualquer direção, ó. Tá vendo? Que legal. Você apertar, ó, o botão direito, ó, aqui, ó, não acontece nada, ó. Tá vendo? Você clicando, botão esquerdo, ele anda, ó, andou aqui e anda na seta. Quando você aperta Ctrl e o botão direito, ele abre um menuzinho. Nesse menuzinho tem essa opção. Essa opção aqui é você pode personalizar o seu personagem. Eu vou colocar ele aqui de frente para vocês verem, ó. Sempre quando eu começo, ó, eu tô aqui, ó, observe o meu cabelo, a minha roupa que eu estou utilizando. É, você pode mudar as cores disso e você personaliza a sua aparência. Ctrl, o botão direito em você. E aqui você tem que personalizar, ó. Beleza. Nessa opção, você pode mudar a aparência do seu personagem. Lembrando que a minha conta, eu para começar, eu já ativei ela ser premium, né? Ser que fala é o VIP, né? Que você pode acessar todas as possibilidades do Tibia. Se a sua conta é gratuita, não tem problema. Você também pode acessar muitas coisas. Tem algumas limitações, mas para você que quer conhecer, quer começar, você pode começar com a conta livre. E se você quiser pagar aí o membro, custa aí menos de R$ 1 por dia para você jogar um mês. E o jogo é gratuito e ele funciona muito bem, tem um suporte legal, uma comunidade muito boa. E ele cobra uma pequena taxa, dá aí alguns centavos por dia. No mês daí um pouco mais de R$ 20. Então você pagando esse daí você tem mais possibilidades dentro do jogo, expande um pouco mais. É um pouco mais recomendado, mas no começo não tem problema. Esse guia é para quem é membro e quem não é, beleza? Então, algumas coisas que você pode usar são limitadas. Por exemplo, você subir em cima de uma criatura que te dá mais mobilidade, você ganha mais 10 aí de mobilidade, você anda um pouco mais rápido, digamos assim, é somente para quem é membro, beleza? Então existe alguns detalhezinhos, mas fora isso, você consegue fazer algumas coisas, tem algumas limitações. Então começa aí pela conta livre, se você nunca jogou, né? Conheça um pouco, joga na primeira semana, veja como é, aprenda e depois você pode dar aí o upgrade e colocar aí o lá faz pelo Boa Compra, o sistema de pagamento seguro, você pode usar cartão de crédito, boleto, o que for, beleza? Então isso é opcional de cada jogador. Então vamos continuar aqui a personalização. Aqui vai mudar a parte da cabeça, né? Aqui vai mudar a parte primária, secundária e os detalhes. Basicamente é isso. Por exemplo, o meu cabelo tá uma cor aqui, ó, tá essa daqui, ó, uma variação do preto. Se eu colocar branco, ó, opa, tem que clicar certinho. Ó, ele muda a cor do meu cabelo. Eu gosto de colocar aqui um castanho, que meu cabelo é castanho. Então, normalmente eu coloco assim um castanho claro, um pouquinho aqui, ó, a tonalidade. Você pode colocar qualquer cor, até cores mais diferentes tem aí. Eu gosto de fazer um pouco assim no meu estilo, na vida real. A roupa primária eu também gosto de um marrom assim, ó, esse estilo aqui. A secundária, ó, vai mudar essa outra parte aqui, ó, os detalhes, muda a luva, ó, você dá para perceber, ó, olha só como que ele fica. Então você vai pode gastar aí até uma meia hora, né, só querendo ajeitar seu personagem, né? Isso é normal, isso é tranquilo. Faz parte aí do Tibia, você personalizar seu personagem. Então ele um pouquinho mais escuro, ele fica legal, ó. Tá vendo? É, os detalhes aqui, ó, ele já muda a parte aqui de baixo, ó. É bota, pode colocar marrom, posso colocar um pouquinho mais escuro. Aqui é legal que você pode mudar a roupa dele. Aqui a gente muda as cores, né? Mas aqui você vai mudar a roupa. Então ele tá usando uma bota, uma camisa no estilo, né?
uma calça, e o que ele está usando vai mudar. Você clica na setinha, temos esse estilo aqui de mago, com essa túnica e uma barba compridona, se você gosta. Temos esse aqui de guerreiro, então vai tendo várias opções, ó. Beleza? Existe alguns a mais que você pode ter para quem é membro. Basicamente é isso, ó. Então você escolhe, eu vou deixar aí esse primeiro, eu acho bem legal. E beleza. Você gostou? Apertou OK. Ó, mudou a minha aparência. Legal, né? Então a gente já treinou essa mecânica básica. Agora a gente já pode começar, beleza? Então aqui essa seta indica que a gente tem que ir, ó, bem nessa parte. Essa parte aqui é uma escada. Então você pode clicar o botão direito, ó, nela e você vai subir, ó. Subir, beleza, ó.